Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um patinho, ia, ia, oh. Era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra cá. Olá, garotada, boa tarde! Como é que vocês estão? Com a tia está tudo bem. Gente, hoje segunda-feira, 5 de outubro. Isso mesmo, começando mais uma semana de aula. Garotada, e aí, final de semana, como vocês passaram? Que bom! Aproveitaram, passearam, brincaram bastante? Dormiram e assistiram também muito? Que maravilha! O descanso é essencial, né, gente? Isso mesmo! E as atividades, como estão? Que bom que estão todas realizadas! Muito bem! Parabéns para vocês, tá? Todos estão de parabéns pela realização de suas atividades. Continue assim, tá certo? Gente, olha só, ontem, tá? Foi domingo e a data foi 4. Isso! Vocês sabiam que ontem foi o Dia dos Animais? Foi sim! Olha só, gente, sabemos que os animais são seres vivos, não é isso? E eles precisam de cuidados, né? Precisam de um cantinho para morar, né? Do seu abrigo. Alguns são úteis para nós seres humanos, não é isso? Seja no transporte, na alimentação, né? Como o cachorro, por exemplo, ele é amigo do homem, né? Protege também o nosso lar, isso mesmo. Quem tem um animalzinho de estimação em casa? A tia também tem. Eu tenho uma cachorrinha e o nome dela é Lupita. Gente, é legal termos animaizinhos de estimação em casa, não é isso? Para nos divertir, nos alegrarmos também. Até porque os animaizinhos também precisam de cuidados, não é isso? De amor e também de carinho. Então, ó, devemos cuidá-los deles, dar muito amor, muito carinho, proteger esses animais. Tá ok? Isso mesmo! Gente, tem uma musiquinha bem legal que a tia iniciou a aula cantando. Vamos todos juntos agora cantarmos a musiquinha do Seu Lobato em homenagem ao Dia dos Animais. Vamos lá então, ó. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E nesse sítio tinha um patinho, ia, ia, oh. Era quá, quá, quá pra lá, era quá, quá, quá pra cá, era quá, quá, quá pra todo lado, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha um cachorrinho, ia, ia, oh. Era au, au, au pra lá, era au, au, au pra cá, era au, au, au pra todo lado, ia, ia, oh. Seu Lobato tinha um sítio, ia, ia, oh. E no seu sítio tinha um porquinho, ia, ia, oh. Era oink, oink pra lá, era oink, oink pra cá, era oink, oink pra todo lado, ia, ia, oh. Ia, ia, oh. Que maravilha! Quem gostou, bate palmas. Muito bem. Gente, olha só. Sabe o que a tia agora vai lançar para vocês? Um jogo de adivinha. Isso mesmo, a charada animal. Vamos lá? Chama o papai, chama a mamãe, chama o irmãozinho, todo mundo para a sala. Vamos participar juntos da nossa charada animal? Ó, preste atenção. Vamos iniciar? Vamos lá. Primeira charada.
dar as dicas das características do animal, tá? E vocês descobrem quem é ele, tá certo? Preste atenção. Tenho arreios, tenho sela para o meu dono se sentar, que eu gosto de correias, que eu gosto de galopar. Qual é o animal? Ó, se liga, a tia vai dar 3 dicas, hein? O sapo, o gato e o cavalo. Qual o animal que a tia deu as dicas? Isso, cavalo, muito bem, parabéns, vamos para a próxima, prestem atenção. Ando sempre molhadinho, fora de água, da água ninguém pode me deixar, faço bolhas ao respirar. Meninos, eu sou o peixe, maravilha. Gente, vamos para a próxima, é a vez das meninas, hein? Fiquem ligadinhas, ó. Dou leite e boa carninha. Sou forte, mas com voz fraca. Rumino, adivinha quem eu sou? A vaca. Próxima charadinha, ó. Vamos lá. Essa tá fácil, hein, gente? Por banana sou um louco, só gosto de macacada. Digam todos, não se enganem, sou macaco, mais nada. Parabéns! Próxima adivinha. Ó, a tia vai dar uma dica. Esse animalzinho está aqui, ó, no meu birô, tá? Tenho um rabinho enrolado. Ando feliz na pocilga, minha pele sempre rosada, mas muito porco há quem diga. Quem é ele? O pato? O cachorro? Também não. Ó, isso, o porco. Muito bem, galerinha. Mais uma, hein? Tenho orelhas compridas, rabo curto, corro e ando saltando. Quem eu sou? O galo, o cavalo ou o coelho? O coelho! Que maravilha! Muito bem! Parabéns para vocês! E aí, gostaram das nossas charadinhas animal? Que maravilha! Garotada, olha só! Tia quer agora que, por favor, tá? Pegue o seu caderno de atividades, lápis e borracha e vamos treinar as nossas letrinhas, a nossa caligrafia. Vamos lá? A tia aguarda. E aí, gente? Cadernos ok, lápis e borracha? Muito bem, olha só. Registra aí, por favor, a palavra ditado, tá? Não esquece de registrar a data de hoje. Isso, 5/10/2020. Isso aí, ó. Com letras minúsculas, tá certo? Muito bem, arrasem. Vamos lá? Lembrando que, ó, a inicial maiúscula e as demais letrinhas minúsculas, tá, galerinha? Isso, vamos lá? Ó, vamos fazer um ditado com nomes de animais. Isso mesmo. Pede pra mamãe fazer nuvenzinhas, tá? Como mostra aqui, ou tracinhos. 5, tá bom? 1, 2, 3, 4, 5, tá? Para escrever o nome dos animais. Podemos começar? Maravilha! Então vamos lá, ó. Primeiro animal, isso, o cavalo. Vamos escrever a palavrinha cavalo. Galerinha, uma dica, tá? Vai falando a palavra, o nome do animal, bem devagarinho, tá certo? Daí vocês conseguem copiarem a palavrinha de modo correto, tá
certo? De maneira corretamente. Vamos lá conferir? Isso! A palavra cavalo, gente, começa com a letrinha C. Isso! Depois da letrinha C, para fazermos a sílaba K, tá? K. C com A. K. Vá. Vá. Duas letrinhas apenas. Muito bem. Um V com A. Sílaba Ló. Adriano, Ló. Um L com O. Fizeram assim? Muito bem. Vamos ler, gente, mais uma vez. Um C com A. K. Um V com A. Vá. Um L com O. Ló. K. Vá. Ló. Maravilha. Próxima palavra, ó. Quem é o animal? Gato. Muito bem. Galerinha, e a palavra gato? Com que letra começa? Isso, com a letrinha G. Depois da letrinha G, para fazermos o pedacinho G. Um G com H. Sílaba Tó. Radassa, como fica a sílaba Tó? Um T com O. Palavrinha gato. Vamos ler todos juntos. Um G com A, H. Um T com O, Tó. Gato. Henrique, sua vez. Para fazermos a palavra macaco, usamos qual letrinha no início? Muito bem. Pedro, com você. Para ficar a sílaba ma, acrescentamos letrinha A. Nós já temos um M, com A fica ma. K. Isso. Um C com A. Érica, sílaba có. C-O. Vamos lá, Inês. Vamos ler a palavrinha com a tia. Bem alto, hein, gente? Isso. Mais alto. Um M com A, na. Um C com A, K. Um C com O, có. Ma, ca, có. Parabéns. Ó. Próxima figura, que animal? Porco. Vamos lá. Alice, a palavra porco começa com a letrinha P, né, Pedro? Depois do P, para ficar a sílaba pó, P com O, tá? Vitória, acrescenta a letrinha R logo após, ó, vai ficar a sílaba pó, sonzinho puxado, tá, gente? Porco. Gabriel, como que a tia faz a sílaba có? Isso. Agora o Antônio lê a palavrinha que acabamos de escrever. P com O, pó, né? Olha o som do R, por. C com O, có. Por, có. Muito bem. A figurinha de que animal? De uma vaca, né? A vaquinha. Vamos lá. A palavra vaca começa com a letrinha V. Para ficar a sílaba vá, já temos o V, acrescentamos letra A. Logo após, gente, K. Como que é errar a sílaba K? C com A. Yasmin, sua vez. Um V com A, vá. Um C com A, K. Vaca. Muito bem, parabéns, gente. Finalizando o ditado, o nome dos animais, tá? Não esquece de colocar o seu nome com letra maiúscula, tá? Letras maiúsculas. Ou de preferência, letras minúsculas, tá? Seu nome completo. Combinado? Muito bem, galerinha. Olha só, preste atenção, tá? Ó, e como atividade complementar, certo?
e sugestão para vocês confeccionarem esse porquinho, tá? Com papel, tá certo? A tia vai enviar fotos de outra sugestão, tá? Com outros animais, para daí vocês realizarem. Combinado? Muito bem! Não esquecem de enviar aquelas fotos e vídeos bem legais, certo? Te está aguardando. Tchau, cheiro, até amanhã!